Hoje é o Dia Nacional do Futebol. Para marcar a data, os Ministérios do Esporte e da Cidadania promoveram uma homenagem a ex-jogadores que participaram das conquistas das seleções masculina e feminina de futebol. Uma história que começou em preto e branco. O primeiro Mundial do Brasil veio em 1958, na Suécia, numa final contra os donos da casa. E a nossa seleção se acostumou a ganhar mundiais. O Brasil é o único time pentacampeão do mundo. E se tem alguém que não se contentou em apenas assistir às vitórias da seleção brasileira nas arquibancadas dos estádios, esse alguém se chama Zagallo. Ele participou de 4 dessas conquistas. 2 como jogador, 1 como técnico e outra como auxiliar técnico. Foram mais de 200 jogos pela seleção brasileira e muitos gols. Inclusive, 1 na final da Copa de 58. E numa data especial, o Dia Nacional do Futebol, o filho representou o pai na cerimônia que foi realizada no Ministério da Cidadania, em Brasília. Infelizmente, com algum problema de saúde, não pôde comparecer. Ele ficou muito lisonjeado. É uma honra. É uma honra para ele, com certeza. Mas não é só o velho lobo que ganhou reconhecimento. O zagueiro Lúcio, campeão da Copa de 2002, e o incansável Mauro Silva, volante do Mundial de 94, também foram lembrados no evento. Tive a oportunidade e o privilégio de contribuir com essa história tão importante do futebol brasileiro, de tantas conquistas, tantos títulos. E as jogadoras Aline Pellegrino, vice-campeã do mundo, e Tamires, que jogou a Copa Feminina no mês passado, lá na França, receberam mais um troféu. O presidente Jair Bolsonaro, palmeirense de carteirinha, fez questão de participar da festa e lembrou que, como muitos meninos brasileiros, sonhou em ser jogador de futebol, mas o seu futuro já estava escrito. Como havia sido aprovado para a Escola Preparatória de Cadete do Exército, meu pai decidiu, vai ser militar, que você vai ser presidente da República. Para o ministro da Cidadania, o esporte é uma das principais ferramentas de inclusão social. Se nós conseguirmos, e nós estamos trabalhando para isso, ter todos os meninos no contraturno da escola, no Brasil inteiro, ter todos os meninos disputando campeonatos regionais, desportivos, mas de futebol, o futebol atrai mais que qualquer outro, e tivemos, inclusive, os nossos atletas e ex-atletas nos ajudando nisso, nós vamos mudar o Brasil.